My friends, today I'm putting the bricks out. Yes, we have a fabric. We produce this brick. So big. They are thermic and acoustic because there is the EPS in the middle. Yes, eles são térmico e acústico porque tem EPS no meio. My friends, a minha wife falou assim para mim ontem. My wife, Andiara. Você não tem que ficar carregando bloco na empresa, né? Você tem que fazer outras coisas, tem que vender, você tem que isso, tem que aquilo. Eu falei, está certo, amor. Só que hoje eu não estou carregando. I'm not carrying the bricks. I'm putting them out. Eu estou colocando eles para fora. Mas sabe o que eu penso? Numa empresa, se você é o fundador, o criador, o dono, o chefe, como você quiser chamar, eu vou te contar uma história. Tinha um cara que tinha uma empresa com mais de 148 funcionários. E quando o filho dele resolveu trabalhar na empresa, ele colocou o filho dele para limpar o chão. Aí todos os funcionários da empresa olharam com um espanto, pensando assim, nossa, como assim ele colocou o filho dele para limpar o chão da empresa? Aí um dia perguntaram, um funcionário criou coragem e perguntou para ele, viu, seu Zé Maria, por que o senhor colocou o Thiago, seu filho, como limpador de chão da fábrica, da empresa, sendo que você tem mais de 148 funcionários, né? Já tem uma estrutura ótima, podia ele ficar lá do seu lado no escritório. Aí o seu Zé Maria falou pro Thiago assim, meu filho, eu coloquei lá porque se ele quiser ser o dono um dia, o chefe, o CEO, qualquer coisa, tem que saber de tudo, saber fazer de tudo na empresa. Então, por exemplo, hoje, o Alexander, o nosso fabricador, e o nosso faz tudo, não pôde vir. Entendeu? Então, eu tô colocando os blocos para fora. I'm putting the bricks out. Porque se eu não fizer isso, eu tinha que pegar. Eu não achei ninguém fazer isso. Então fui eu fazer mesmo. Talvez a minha wife vai ver esse vídeo e falar, ah lá, vixe, falou. Entendeu? E tô aqui na fabric and I'm using this cart to put the bricks out. To put the blocks out. Tô aqui para colocar os blocos fora, ok? I put them in this cart right here. Nice, ok? Só isso que eu queria compartilhar. I'm putting here the bricks out. Oh, Andrew lá. Say hello, Andrew. Hello. Good. So, é isso aí. Então, aprenda a fazer de tudo onde você estiver, ok? E assim, o que é a minha missão? A minha missão é pegar aquele último bloco ali, ó. Certo? Essa é a minha missão. Só que às vezes eu olho e falo, nossa, tem tudo isso ainda. Esse é um pensamento que eu tenho que tomar cuidado, porque minha missão é terminar lá. Não olhar o processo no meio do caminho. O processo no meio do caminho, ó, requer aqui, ó, sweating. Tô suando, entendeu? Isso é só uma analogia, porque tudo que você for fazer tem um começo, o processo para chegar onde você quer, ok? And to put out, phrasal verb, colocar para fora algo, ok? Pode ser palavra, alguma coisa. I'm putting the bricks out here, ok? Nice. So, thank you so very much. Bye.